Oi, tudo bem? Eu sou o Tico e hoje a gente vai falar dos poderes paranormais de sangue. E aqui mais uma vez a gente tem poderes muito divertidos para quem é tanque, para quem gosta de atacar, enfim, são poderes bem versáteis e apesar de ser do elemento sangue, que é um elemento mais voltado para agressividade, tem bastante coisa legal pra gente ver. E sempre lembrando que se você não entende como que você faz para pegar esses poderes, como que eles funcionam, eu fiz vídeos falando sobre os poderes paranormais e também sobre a evolução, sobre quando que você pode pegar esses poderes, tá tudo aqui em cima no card, é só dar uma olhada, beleza? Mas vamos lá, o nosso primeiro poder aqui do elemento de sangue é Anatomia Insana. Nele é como se nosso corpo fosse meio transfigurado e começasse a ter quase que um instinto próprio. O que acontece é que a gente ganha resistência 50% a dano de crítico. Como que isso funciona? Sempre que você for receber um dano crítico, você joga um D4 e se der um número par, 2 ou 4 obviamente, você não recebe esse dano crítico, você recebe um dano normal, você ignora o adicional. Vamos supor que um monstro acertou um ataque crítico e o crítico dele é vezes 3. Se você rolar esse D4 e ele der um 2 ou um 4, você simplesmente avisa o mestre, obviamente, e ele não vai considerar esse dano, ele vai rolar como se fosse um ataque normal. E também isso funciona para ataque furtivo. Se o ataque furtivo tiver um bônus de dano, você também rola esse D4 e usa o mesmo parâmetro. O pré-requisito para esse poder é sangue 2, então aquele esquema, você precisa ter outros dois poderes de sangue antes de pegar esse. Lembrando que se você pegar um ritual de sangue a partir do poder de transcender, ele conta como um poder de sangue. E se você tiver afinidade e pegar esse poder de novo, aí não são mais 50% de chance, é 100%, você fica completamente imune a ataque crítico ou ataque furtivo. E o nosso próximo poder é a Arma de Sangue. Ela é bem conhecida aí pelos fãs de Ordem justamente porque é o poder que o Arthur tem. Provavelmente vocês já viram em algumas sessões em que ele gasta algumas ações para criar uma lâmina no braço. É exatamente isso. Então você gasta 2 PE e você pode ter uma lâmina, uma arma, enfim. É uma arma simples, uma arma de uma mão e ela dá 1d6 de dano de sangue. E além de gastar esses 2 PE, você gasta uma vez e ativa sua arma, ela dura a cena inteira. E uma vez por turno, se você usar a ação de agredir, então por exemplo, você aí já tem uma arma de uma mão, né, você tem uma espada, um machado, alguma coisa, e você usar esse ataque, você pode gastar um PE para dar um ataque adicional com a arma de sangue. Então, por exemplo, você faz um ataque com uma katana, que se eu não me engano é 1d8, você gasta um PE e faz um ataque com a arma de sangue também, que pode causar até 1d6. E se você tiver afinidade com o sangue e pegar esse poder de novo, ao invés de ter que gastar 2 PE para invocar ela, ela é permanente no seu corpo, então você não precisa mais gastar PE para invocar ela a cada cena. E além disso, ao invés de dar 1d6 de dano de sangue, ela passa a dar 1d10 de dano de sangue. E aí o nosso próximo poder é o Sangue de Ferro. Nele é como se o nosso sangue do nosso corpo começasse a fluir de uma maneira diferente, mas até parecido com o elemento sangue. E com isso a gente ganha mais 2 PV para cada Nex que a gente tem. Então é o mesmo esquema daquele cálculo de PE que eu falei lá no Poder de Morte, que a cada nível que você faz aquele cálculo para saber quanto de PE você ganha, você adiciona. Então, aqui é a mesma coisa. Quando você upa de Nex, você faz aquele cálculo para saber quanto que você vai ganhar de PV, você adiciona mais 2 por causa desse poder. E ele é acumulativo. Então, mais uma vez, você foi lá e você pegou esse poder no nível 15. Você vai fazer o cálculo para você upar de nível, beleza? Ganhou seus PV e você vai ganhar mais 6, porque é justamente de cada nível que você evoluiu. E se você tiver afinidade de pegar esse poder de novo, você recebe mais 5 em fortitude e fica imune a venenos e doenças. E o nosso próximo poder é o Sangue Fervente. Aqui o negócio fica esquisito, o negócio começa a ficar legal para quem gosta de um gore. Justamente porque enquanto você estiver machucado, você recebe mais 1 em força ou em agilidade. Você escolhe sempre que esse poder for ativado. Se você não sabe o que é ficar machucado, eu falei sobre isso num vídeo também, eu vou deixar no card para você dar uma olhada. Mas basicamente é quando você chega na metade do seu HP ou menos. Então sempre que isso acontecer, você vai ativar esse bônus, você escolhe se você quiser mais 1 em força ou mais 1 em agilidade e segue a cena a partir daí. Esse poder também tem um pré-requisito, né? Sangue 2, então aquele esquema de ter outros 2 poderes de sangue para você poder pegar esse. E se você tiver afinidade também em pegar esse poder de novo, ao invés de ser 1 ponto em força ou em agilidade, você recebe 2 em força ou 2 em agilidade, você também escolhe. Então mais um poder bem fortinho, e principalmente para quem é tanque, para quem acaba sempre tomando muito dano, é interessante. Se você sabe que você tá sempre machucado, sempre se arrebentando, esse é um poder muito bom que vai te dar uma força bem legal. E aí o nosso último poder é o Sangue Vivo. E aqui a gente tem mais um poder que é ativado sempre que a gente fica machucado. Na verdade, esse é só na primeira vez que você fica machucado na cena. Justamente porque a primeira vez que você fica machucado na cena, você recebe cura acelerada 2. E como que a cura acelerada funciona? A cada início do seu turno, você recupera o HP relacionado ao número da sua cura acelerada. Então, nesse caso, como ele vai para a cura acelerada 2, a cada turno ele recupera 2 de PV. Esse efeito dura até o fim da cena ou até você deixar de estar machucado.
machucado, mas o próprio poder não tira você de machucado. Então, por exemplo, você tem 50 de HP e você tá com 20 de vida. Você ativa esse poder e aí ele começa a te recuperar. No primeiro turno 2, no segundo 2, no terceiro turno 1. Porque ele não vai te deixar acima de 25, porque senão você deixaria de estar machucado. É assim que esse poder funciona. E obviamente, se alguém te curar ou se acabar a cena, esse poder se desativa automaticamente. Ele também tem pré-requisito, nesse caso é sangue 1. E se você tiver afinidade e pegar esse poder por uma segunda vez, a cura acelerada sobe para 5, ao invés de 2. E é isso, esses são os poderes de sangue. E aqui a gente termina a nossa lista de poderes paranormais. O que você achou? Deixa um comentário aqui dizendo o que você achou, quais são os melhores poderes, o que você achou mais divertido, o que você achou mais chato. Enfim, vocês sabem que eu sempre estou aqui nos comentários lendo, respondendo e trocando essa ideia com vocês. Não esquece também de deixar um like e de se inscrever aqui para não perder outros vídeos como esse também do universo do Ordem, que eu sempre estou por aqui trocando essa ideia. Mas é isso, muito obrigado e olhos sempre abertos.